Olá pessoal, essa é a nossa aula número 26 do projeto Orquestrando Sonhos, no naipe de trombones, da Orquestra Municipal de Santa Isabel. Aqui quem fala é o professor Felipe Sangalho. E na aula de hoje, a gente vai aprender mais um arpejo. O que é arpejo mesmo? O professor explicou na aula 24. Arpejo é a gente tocar a escala com as notas 1, 3 e 5. E hoje a gente vai fazer a escala de Mi bemol maior. O arpejo de Mi bemol maior. Então, quais são as notas que vamos utilizar? Mi bemol, Sol e Si bemol. Por que essas notas? Porque Mi bemol na escala de Mi bemol é a nota 1, o Sol na escala de Mi bemol é a nota 3 e o Si bemol na escala de Mi bemol é a nota 5. Então vamos lá? Para começar, dois tempos cada nota. Se acha os intervalos e a afinação correta das notas. Agora vamos fazer um tempo cada nota. E agora, meio tempo cada nota. Também vamos fazê-lo na articulação staccato. Vamos fazer com um tempo e meio tempo cada nota. Na articulação estacada, ti, ti, ti. Vamos lá? No estacado, cuidado para que seu ar não chegue antes que a língua. Né? Atente-se à respiração. Não há necessidade de respirar em todas as notas. Não há necessidade de fazer isso. E para finalizar, meio tempo cada nota em staccato. Por hoje a gente fica por aqui. Pratique esse arpejo de Mi bemol maior nessas articulações pedidas. Muito obrigado por hoje. Até a próxima aula. Tchau, tchau.